foram pra um motel. Mas não é o que você tá imaginando, tá? Câmeras de segurança registrou o momento em que um assalto aconteceu em um motel lá na cidade de Rio Tinto. Olha aí, ó. As imagens mostram o momento da dupla chegando a pé, chegaram a pé no motel e anunciaram um assalto. Imagina o cabo dentro do motel na hora dessa, hein? Virando o zóio, hein? É um assalto! Aí, ó, com eles, de acordo com a polícia, eles fugiram levando celulares e dinheiro. Até o momento, a polícia tá investigando aí pra reconhecer esses dois aí. Os dois que foram pro motel pra não fazer o que você tá imaginando, mas sim pra levar o que tinha lá dentro, olha aí. Eita, nem o motel tá escapando mais, viu? Por isso que tá fechando, tá acabando. Tão fechando tudinho. Porque, primeiro, tá faltando clientela, né? Segundo, e motel tá aberto? Tá podendo motelzar nessa época de pandemia? Tá podendo motelzar, tá? Volta pra mim aqui, ó. Eu vou falar, dar um recado agora da dona Zefinha agora ali.